Vocês pediram e ele chegou, Samsung Galaxy S21 FE. Meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou o Guilherme, seja muito bem-vindo ao canal. Se você é novo por aqui, já deixa aquele like, se inscreva e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Comente também a cidade que você está assistindo esse vídeo, que eu gostaria muito de saber. Bom, no vídeo de hoje, irei fazer o unboxing do Samsung Galaxy S21 FE, que é um smartphone que vocês pediram muito aqui no canal. E olha só, eu recebi uma unidade aqui no TDU Studio, vou fazer todos os testes aí para vocês, fazer também o comparativo com o S20 FE, mostrando aí todos os detalhes sobre o dispositivo. Beleza, vamos deixar de enrolação e fique agora com o box do Samsung Galaxy S21 FE. Bom, esse é o Samsung Galaxy S21 FE, um smartphone que vocês pediram muito vídeo aqui no canal. E olha só a caixa do produto, como é muito bonito. Já comenta aí o que você gostaria de saber sobre esse dispositivo. Aqui na frente, nós temos o S aí da família S da Samsung e temos também o nome Galaxy S21 FE 5G. Aqui na lateral nós temos o nome do dispositivo, Galaxy S21 FE 5G. Aqui atrás nós temos algumas informações sobre o aparelho, né? O kit contém aparelho, celular, cabo USB, manual do usuário, extrator de chip e aqui o nome da Samsung. Beleza, vamos pegar aqui o lindo, o maravilhoso estilete para poder abrir, rapaz. Ó, poder abrir. E já comenta aí qual a cor que você acha que é essa unidade que eu peguei. Ó, olha só. Olha que belezura. Vamos abrir junto? Vamos aqui, ó. Ó. Eita, coisa boa. E ele já tá aqui, rapaz. Ele já tá aqui organizadinho. Eu vou colocar ele aqui de lado. Opa! Vamos deixar de lado. E vamos mostrar o que mais vem dentro da caixa. Vamos tirar aqui direitinho. Opa, sai, meu amigo. Vambora, sai. Aqui nós temos justamente o cabo USB-C e USB-C. Para você poder carregar o seu dispositivo e também aí transferir arquivos. Então, bem legal. O cabozinho aí de boa qualidade. E temos também os lindos e maravilhosos manuais com o Samsung Pay, aqui o selinho da Anatel e nós temos também a parte do Samsung Members. Um só aplicativo, muitas possibilidades. Isso aqui é legal também. Para você poder retirar a gavetinha aí do chip, eles acabam mandando essa chavinha que também tem uma boa qualidade para você poder utilizar, tirar aí o chip do seu dispositivo, colocar o chip, tudo direitinho. Beleza, vamos aqui mostrar o aparelho. Já comenta qual a cor que você acha que é essa unidade. Já comenta aí que eu tô doido para ver, ó. Ó, olha só que aparelho bonito, rapaz. Samsung Galaxy S21 FE. Tem uma boa construção, é da mesma cor do meu S20 FE. Poxa, eu curto muito esse branco, é muito bonito. E vamos ver se ele tá carregado. Vamos aqui, ó, configurar junto com vocês. Caramba, rapaz, olha só, Samsung Galaxy Power Android direitinho aqui. E ele é um aparelho que tem um bom tamanho. Ele tem aí 155,7mm de comprimento, por 74,5mm de largura e 7,9mm de espessura. Ele não é aquele smartphone muito espesso, então isso acaba melhorando a sua pegada. A pegada é bem gostosa. Ele pesa aí 177g. E essa unidade possui 6GB de memória RAM e 128GB de armazenamento interno e processador Exynos 2100. Então eu estou doido para começar os testes, fazer aí um comparativo também com o S20 FE, versão com processador Snapdragon. E olha só, ele é muito bonito. Sem dúvida, essa tela também é bem charmosa. Ele tem uma tela de 6.4 polegadas com resolução 1080x2400px, que dá uma densidade de aproximadamente 421 ppi. É uma tela Dynamic AMOLED 2X com a taxa de atualização de 120 Hz. E isso é bacana. Vamos configurar juntinho aqui com você. Ó, alguns itens, beleza. Se não aceitar, não vai, meu amigo. Se não aceitar, não vai. Pular, não copiar. E vamos esperar poder configurar direitinho. Aqui nós temos as datas. Próximo, serviços Google. Aceitar também, pular. Quer saber? Vamos retornar e vamos testar justamente o impressão digital. Continuar. Eu vou botar um padrão qualquer aqui, ó. Um padrão qualquer, depois eu mudo. Próximo, confirmar. Foi. Padrão definido como tipo de bloqueio. Aí ele pede justamente para você colocar aqui. Aqui é o sensor. Aqui é o sensor e você vai colocando aí no leitor de pressão digital que fica na tela. Eu gosto. Ó, vamos ver como é que é o leitor de pressão digital dele. Ajusta a posição do dedo para uma leitura mais completa. 85%, 90%, 95%, então vai em 5, 5. Próximo. Foi! Por favor, aguarde. Até que foi
rápido, viu? Bem rápido poder configurar, pular, concluir. Bom, já fiz as configurações iniciais aqui do S21 FE e eu vou mostrar alguns detalhes da parte estética do dispositivo. Aqui nós temos o botão liga-desliga, o botão de aumentar e diminuir o volume, ó, e o leitor de pressão digital, que é bem rápido, ó. Bem rápido mesmo. Gostei aí do leitor de pressão digital, que tem uma boa qualidade, ó. Se apertou, foi e já desbloqueou aí o dispositivo. Então, bem legal mesmo. Aqui na parte traseira, nós temos três câmeras, sendo duas de 12 megapixels e uma de 8 megapixels. Além disso, o S21 FE conta com uma câmera frontal de 32 megapixels. Tanto a câmera traseira como a câmera frontal filma em 4K a 60 fps. Tô doido para começar os testes aí no quesito câmeras também aqui no dispositivo. Além disso, ele tem uma bateria de 4.500 mAh. E lembrando, caso você tenha interesse em adquirir esse aparelho, vou deixar o link de compra aí na descrição com o melhor preço do mercado para você receber aí no conforto da sua casa. Lembrando que temos também o nosso grupo de ofertas, o TD Ofertas, onde todos os dias eu posto as melhores promoções para você poder economizar naquele seu lindo e maravilhoso dinheirinho. Já comenta aí o que você gostaria de saber sobre o S21 FE. Vou fazer todos os testes aí para vocês. Irá sair análise detalhada desse dispositivo, mostrando aí todos os detalhes e também aí o que vocês pediram muito, né? O comparativo com o S20 FE, que eu tenho aqui uma unidade comigo. E olha só a diferença dos dois modelos. Já comenta, qual dos dois você achou mais bonito? Aqui nós temos já esse formato, né, mais novo da Samsung, que eu curto muito, ó. Olha só como os dois aparelhos são muito bonitos. Aqui na lateral direitinho, aqui nós temos já uma lateral mais quadradinha, né, como você pode observar. E aqui uma lateral mais arredondada. Aqui o botão de ligar e desligar e o botão de aumentar e diminuir o volume. E aqui a mesma coisa, mesma posição aí no quesito dos botões. Aqui na parte inferior do dispositivo, nós temos a entrada USB-C e a gavetinha de chip aqui no S21 FE. Já a saída de som fica na mesma posição. Na parte de cima, nós temos aí justamente a gavetinha para você poder colocar o chip no S20 FE. Então são dois smartphones que possuem um design muito bonito, tanto o S20 FE como o S21 FE. O bacana é que os dois são da mesma cor, então fica legal para poder comparar. E aqui nós temos também o nome da Samsung, né? Então vamos aqui, vamos testar, ó. Vamos testar a parte da câmera, que eu quero ver aí a questão da câmera do S21 FE. Ó. Vamos testar aqui a câmera frontal. Pronto, testei aqui a câmera frontal e vamos dar o zoom. Mas rapaz, meu amigo, eu sou feio demais, viu? Caramba, ó, mas a qualidade é muito boa. A qualidade é muito boa. Você vê justamente aí os níveis de detalhes no meu rosto. E aqui a câmera traseira, que eu vou fazer mais testes utilizando essas câmeras para poder mostrar todos os detalhes para vocês. O S21 FE aqui, tô gostando, viu? Bem gostoso, a tela bem agradável também. Ó, já tem aqui as atualizações de apps estão prontas, então bacana. Vou pegar aqui agora o S20 FE, vamos tirar, ó, e mostrar aí justamente a parte da tela. Vamos aumentar aqui o brilho. Ó, o brilho tava bem baixinho, rapaz. O brilhozinho tava bem baixinho. Ó. Ó, as duas telas aí do dispositivo, que são duas telas que tem aí uma boa qualidade. Vou fazer ainda um comparativo detalhado sobre os dois dispositivos, mas os dois são muito bonitos. Eu achei o S21 FE bem charmoso, né, com esse design. Eu gosto muito desse design aqui da nova linha da Samsung. Samsung, sem dúvidas, caprichou muito bem nesse aparelho. Já comenta aí o que você gostaria de saber sobre esse dispositivo, que eu vou fazer todos os testes. Eu curti esses detalhes aqui, mais quadrado, né, mais quadradinho. Eu curto, eu gosto desses aparelhos, que acaba melhorando aí a parte da pegada, fica bem mais gostoso, viu? Gostei aqui desse dispositivo. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui. Esse foi o box do S21 FE. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, já deixa aquele like, já comenta o que você gostaria de saber sobre esse dispositivo. Vou fazer todos os testes com esse aparelho no vídeo de hoje. Foi justamente para poder tirar ele da caixa, mostrar aí alguns detalhes
detalhes da parte estética e também configurar juntinho com vocês. Irá sair ainda um vídeo mais completo, mais detalhado, falando sobre o S21 FE. Então é isso, vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Vou ficando por aqui. É sempre bom estar junto com você aí do outro lado da tela. E até o próximo vídeo! Calma, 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 que o vídeo ainda não acabou. Passando aqui para convidar você que está assistindo esse vídeo para poder seguir aí nas redes sociais, tanto no Instagram, no Twitter, no TikTok e diversas outras redes sociais. Estamos presentes aí dando dicas e mostrando tudo o que acontece aqui no canal. Então é isso, agora sim, até o próximo vídeo.